começa nesta sexta-feira. Super inauguração da mais nova loja, mais uma loja, Narciso Enxovais, do Shopping Guararapes. Lençol casal gigante, R$10,99. E a fronha, só R$3,99. Toalhas de banho e de praia estampadinhas, R$7,99. Travesseiro relax, massageador, R$29,99. Tapetes luxuosos de sala, de 200 por R$99,99. Processador multiuso, R$10,99. Jogo de cama casal triplo, só R$19,99. Top giratório, só R$39,99. Cama Superbox casal, R$299,99. Narciso Enxovais.